Assim, eu descobri que eu sou intolerante a glúten e a lactose. Aí, né, eu fiz o exame lá e falou, você é intolerante à lactose. Aí eu falei, impossível. Eu tomo há muitos anos leite, tudo, e glúten, Por isso que né? é que você tá bem, né? Então... Mas pelo menos o cafezinho... Cafezinho não tem. Me esquece. Cafezinho me esquece, pode. Aí eu fiquei 5 dias sem leite e sem glúten. Caramba. Melhorou minha vida, caguei que nem humano. Foi uma coisa de louco, carioca. Que antes você cagava que nem quem? Que nem uma cabra. As bolinhas? Nossa, e no vaso eu fazia. Você tinha irritação, né? Era tudo... Na verdade eu não sou alérgico, eu sou intolerante. Então ele tá me intoxicando aos poucos, mas me zoando até que quando eu, até eu virar um slime. Não tem remédio. O cara vira um slime. Porra.